Qual que é o próximo? Nossa, ferrou. Esse bugzinho, cara. Pra cafeteria no momento da votação. Cadê o Chaves? Chaves? Não, eu errei. Nossa, ferrou. Beleza, galera, estamos aqui para mais um vídeo de Among Us e hoje estamos com o mod do Mandalorian, que é muito, muito divertido. Mandalorian, para quem não sabe, é um personagem do Star Wars, não me perguntem quem, porque eu não sei, mas ele tem algumas habilidades aqui muito interessantes. Vou resumir brevemente para vocês. Uma das habilidades é ele envenenar alguém com uma faquinha e aí a pessoa morre depois de um certo tempo. A segunda habilidade dele é uma pistola onde ele pode usar para atirar de longe e a terceira é uma sniper. Ele atira de muito longe que atravessa o mapa atrás dos alvos. Porém, para ele conseguir essas habilidades, ele precisa eliminar os seus alvos. E cada vez que mata alguém, o alvo troca. Por exemplo, se ele tem que matar o tripulante 1, ele tem que matar o tripulante 1. Se ele matar o tripulante 2, ele não consegue fazer habilidades. Ele é um caçador de recompensa. Ele precisa caçar recompensa de cada um dos alvos, beleza? Espero que vocês gostem do vídeo. Simbora! Tripulante e uma Mandalorian à solta, mano. Vamos tomar cuidado, vamos ficar esperto. Por quê? Porque se a gente for um alvo, com certeza vai vir atrás. Com certeza. E aí nós já fica meio esperto, né? Ainda mais que tem as habilidades ainda. As habilidades que é complicada. Porque daí pode o quê? Pode dar mais faqueada. E aí o que acontece? Entra... A pessoa morre alguns segundos depois, entendeu? Aí tem a arma também, que a gente já recebe um tiro de longe já. Era. Então tem agora, inicialmente, ó. Ei, ó, Dopsy. Me matou, né? Me matou. Eu vou morrer daqui a pouquinho. Eu deveria saber o quê? Apertar o botão e ir lá falar. Se eu morrer, é o Dopsy. Eu deveria ter feito o que eu pensei. Olha lá ele. Safado, mano. Que cara safado. Ih! Ok. Olha só, mano. O alvo é o Puff. Cara, bom, eu tenho que tomar cuidado porque... Nossa, eu fiz a andada de fazer o cartão primeiro. E o Chaves sabe... Ah, o Chaves sabe. Tenho certeza absoluta. O que eu vou fazer? Eu vou apagar a luz. Eu subi, né? Eu subi. Ih, rapaz. Falou valeu. Falou valeu. 10 segundos. 10 segundos ele tá morto. 10 segundos ele está morto. Mortinho. Vou fazer aqui, ó. Vou fazer aqui. Nossa, pior que ele vai morrer lá na esquerda, lá. Ai, ferrou. Ele subiu? Calma. 3, 2, 1. Falou, valeu. Tive que matar ele. Eu tive que matar ele. Por quê? Porque eu acho que ele viu o bug. Ele viu o bug. Ai, ferrou demais. E agora? Vamos reportar o corpo, vamos saber que fui eu. Ferrou. Qual que é o próximo alvo? Chaves. Onde o Chaves tá? Calma aí que pode estar resolvido uma coisa. Onde? Cafeteria. É, vamos falar que eu vim da direita, né? Que eu vim de lá. Eric, tu veio do armazém, né? Eu fiz a luz e subi no armazém. Eu vi o Eric. Olha só. Rapaz, e agora? Provavelmente, então, Eric indo. Vindo de baixo. Eu vi o Eric vindo na direção. Sim, eu tava navegação. Reginaldo subiu e eu desci fazer escudos. Realmente, Dopsy, viu o Eric vindo de lá. Não sei se é o Eric. Eu cheguei por baixo. Que? Não entendi. Nossa, que tenso, cara. Que tenso. Votei Eric. Eu vou votar Skip. Será que vai dar certo? Ok. E empatar, então... Ainda bem que eu votei Skip. Fica mais tranquilo. Nossa, eu preciso matar mais alguém e aí libera a Sniper. Qual que é o próximo? Nossa, ferrou. Ferrou. Esse bugzinho, cara. Pra cafeteria no momento da votação. Cadê o Chaves? Chaves? Não, eu errei. Nossa, ferrou. Nossa senhora, ferrou. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Arrumei aqui. Aí, beleza. Nossa, mano. Vai dar errado isso aqui. Eu vou pra longe. Ferrou. Mano, Fecha, não sei. Qual o próximo alvo? Eric. Salve, Dopsy. Sniper. Cadê o Eric? Falou, valeu! Ai, meu Deus do céu, mano. Nossa, que desespero. Não sei como não encontraram o corpo do Chaves, cara. Que desespero, mano. Ah, não.
tava preparado pra jogar de inocente agora, mano. Tivemos que tirar todas as skins agora. Por quê? Porque existe um pequeno bug que na votação, a pessoa que é o Mandalorian fica sem roupa, entendeu? Então, tem que... Agora tem que ficar esperto. O Puff tá ali, né? Pra onde foi? Pra onde foi? Pra onde foi? Cadê? Cadê, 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 cadê? O Puff saiu. Ah, eu acho que eu já sei o que eu posso fazer. Eu acho que eu já sei o que eu posso fazer. Cadê o Puff? Cadê o... Cadê o Dopsy? Cadê o Dopsy? O bicho sumiu, mano. Aqui. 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 Olha lá. Espera um pouquinho. Tranca. Espera. E aperta o botão. Olha o seguinte. Quem estava na elétrica? Pensei que ia morrer. O Dopsy vai... Ele vai morrer, não vai não? Ele tem que morrer, não tem? Nós somos totalmente cores padrões. O Chaves estava. Tava nada. O Dopsy estava. Porque eu tinha visto alguém saindo da elétrica e não vi a cor, mas não lembrava dela lá dentro. Gente, quando puxa o botão, a pessoa não morre. Nossa, que tristeza, mano. É que Alzheimer. Não, foi skip. Que tristeza. Eu não entrei na elétrica. Agora criei ali um... Entrou sim. Criei ali uma Discord. O povo voltou nele. Morreu! Morreu! Eu não acredito que ele morreu! Oxi! Pera aí! Ai, mano! Reginaldo é o que tava mais perto do corpo. Chaves nem vem pro fim. Ai, mano. Ah, não aguento. Reginaldo tava o tempo todo na direita do mapa. Nossa, pior que eu deveria ter ficado parado, né? Eu deveria ter ficado paradíssimo. Deve ser o Naldo mesmo. Pior que não faço nem ideia de como o Dopsy morreu. Vou mandar uma dessa. Não faço nem ideia. Vou ter skip. Acho que não, Puff. É, não é host imposter não, hein? Quem votou em mim? Eric Desgrande. Ai, votar no Reginaldo. Eu vou ter skip. Nossa, que tristeza. Será que eu deveria ter votado nele? Expulsado uma vez? Vou embora daqui. Eu vou embora daqui logo. Pra ninguém notar a minha falta ali. O Eric é o próximo. Eu vou ter que... Mano, eu vou ter que usar a faquinha, viu? Cadê o Eric? O Eric não veio. O Eric, ele não veio. Ah, o Puff. Opa! Vai morrer. Vai morrer. Vai morrer. Vai morrer, mano. Vai morrer. Pera aí, vou ficar aqui, ó. Aí, beleza. Ele não viu. Ai, mano, eu saí andando. Chaves, você não viu nada, Chaves. Chaves, você não viu nada, Chaves. Ele é o próximo alvo. Mano, o Eric morreu do nada aqui. Vamos com calma aí. Onde tava? Gente, não sei se foi bug, mas eu vi o reflexo do Eric matando. Ué, como assim? Olhar no Discord, em questão de segundo apareceu o corpo. Deve ser bug do mod. Não, ele viu, cara. Ele viu. Mas não tem esse bug. Vou falar aqui, ó. Tem esse bug no Vader. Eu mostrei, inclusive, em vídeo. Depois tu olha lá. Tipo, tu me matando. Oxi, eu te matando? Calma aí, que agora ele falou um negócio diferente ali, né? Ele falou um negócio diferente ali que agora é interessante. Vou falar, mano, como que eu posso ter te matado, né? É isso. Vou fazer o seguinte, apaga essa luz aqui, ó. Porque eu nunca tô aqui, cara. Nunca tô na cafeteria. Então esse é um grande problema. Próximo alvo, Chaves. Chaves, pior que eu vou... Mano, pior que eu vou ter que usar, sabe o quê? Eu vou ter que... Nossa, ferrou. Fecha isso aqui e fecha isso aqui. E agora? Tem gente aqui, será? Ok, ele vai morrer. Show de bola. Morreu ali. Foi por veneno. Peraí. Quantas mortes por veneno já? Deixa eu ver. No armazém. Acho melhor falar que o Chaves e o Eric estavam junto na elétrica. É, mas tu também tava, Reginaldo. Se não era você, tinha outro junto. Inclusive, quando eu cheguei, alguém saiu de perto do Eric, do Chaves. Pra mim é o Eric porque ele também tava invisível ou sumido quando acabava a votação... O grande problema. E não vi ninguém entrando, Eric. E eu vi saindo. Pra mim é o Regi suspeitando em mim. Botei no Regi. Que daí é com certeza empata. Tinha que ter votado skip. Eu tinha que ter votado skip. Falaram que tava suspeitando. Em vez de votar, votou skip. Eu não acredito, cara. Nossa, que tristeza. Não, agora bateu uma tristeza. Muito, muito grande, cara. Nossa senhora. Tripulante.
Agora eu quero ver. Agora eu quero ver. Pelo menos eu consegui ganhar uma partida. Tô tranquilo, entendeu? Pelo menos fiz a minha parte. Agora eu quero ver o resto. Ó, o Chaves. Já que tem uns bugzinhos nesse mod aqui que entrega muito, gente. Entrega demais. Quer ver? Eu vou tentar descobrir. Quem que é. Vocês vão ver. Pela votação... Mano, eu vou morrer. Tô achando que eu vou morrer, né? Eu devo ser o alvo. Nossa, tem muita gente aqui, cara. Muita gente colada. Olha a aglomeração. Sai de perto. Apagaram a luz. Com certeza alguém vai morrer agora. Caramba, o Dops, impressão minha ou ele saiu ali dos escudos? Ali embaixo. Não faz sentido, né? Mano, todo mundo faz a task dos escudos. E agora? Corpo do amarelo ali na comms. O problema foi que eu fiz o download e o corpo provavelmente estava lá. Quem estava por perto ali era o Dopsy, que veio dos escudos. Realmente ele falou, hein? Ele realmente falou ali. Eu acabei de passar por lá e não tinha nada. Tinha sim, era só entrar mais... Eu cheguei na de mim agora. O Baiano tava na elétrica. Chaves, você não tava na elétrica. Chegou na de mim por onde? Caramba, começou. Começou a treta. É, não, tu viu o Chaves? Ó, saca só, hein? Fiquem vendo. Eric, Reginaldo, Dopsy eram Chaves. Saca só. Será que eu vou descobrir? Tem chance de eu descobrir aqui. Ué, tá todo mundo aqui? Como que tá todo mundo aqui? Por que que comigo não... Ah, jogo. Ah, não vou falar nada. Absolutamente nada. Não sei como que isso aconteceu. Mano, eu tenho quase certeza que eu vou ser alvo, cara. Tenho quase certeza que eu vou ser alvo. Mas tudo bem. Se alguém chegar muito perto de mim, cara, eu vou apertar o botão... Ai, mano, será que eu vou morrer ou não? Agora eu não vi uma movimentação suspeita, sabe? Bom, não sei. Corre, corre. O Eric ali, Reginaldo. Trancou. Será que é ele? Não deve ser ele, né? Quer dizer, pode ser ele, mas acho que não vai me matar agora, não. Não vai. Tô vivo. É 20 segundos depois, né, se eu não me engano. Que tenso fazer essa task aqui. Ok. Tem Mad Bay e reator, né? É os números. Ok. Menos mal. Ele tá me trancando. Reginaldo? Você encostou em alguém, por acaso? Chaves. Chaves sumiu. Atropelei ele. Eram, ó. Eric. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eram e Eric. Caramba, mano. Será que não vai conseguir? Ixi. Será que não vai conseguir matar? Mano, não é possível. Eu não sei se eu aperto o botão pra tentar salvar a vida de alguém. Eric, Aaron. E agora? Mano, e agora? Ó, tem dois no armazenamento, um na enfermaria. Enfermaria, cafeteria. Motor inferior. Tem três ali, dois. E um aqui, um subiu, né? Vai vir pra cá, enfermaria. Ele é no motor superior. Opa, pode ser que role alguma coisa aqui. Porque o impostor acho que não... Ó. Nem ferrando. O alvo era o... Ai, mano. Nem ferrando, cara. Que dó. Exposed. Todo cuidado. Todo um cuidado pra ele conseguir matar o alvo. Vocês só andam junto. Trombei por acaso. Eu não andei junto com ninguém, mano. Eu cheguei lá porque eu achei estranho. Movimentação estranha. Aí eu falei, ah, mas eu vou lá.